minha gente querida, minha gente do coração. Estamos aqui para mais um vídeo de terror no canal. E hoje eu trago para vocês um Early Access aí de Cold World. Esse que é um jogo que já está há muito tempo em Early Access, não sei se vai sair. Vamos pegar aqui a mira. Bom, estamos controlando um policial que recém saiu da academia. Até quando entrou a gameplay aí, ele tava dizendo que esse é o primeiro caso dele, ele não quer estragar tudo. Vamos seguir aqui com a nossa gameplay. Se você estiver curtindo essa gameplay, deixe seu like, se inscreva no canal e bora lá ver qual que é do game. Tá? E é pra interação, o E saca a arma. Ó, Shift, ele anda mais rápido e o Caps Lock aqui, ele corre. Beleza. Já vi que tem uma interação aqui. Looks like this is more than just a simple vandalism call. Tá, tem alguma coisa. Pera aí. Aí. Ó. Oh. Screwdriver with bloodstains on it. Possible connection to the crime scene. Tá, ele diz que tem blood. Pode ter uma conexão com a cena do crime. Ó, que dá pra gente subir pra lá. Deixa eu ver o que temos aqui. A qualidade gráfica bem interessante. Ai, Cacilda. Ai, Cacilda, o que é isso? Misericórdia, cara. Que foi isso, bicho? Ligar aqui? Não dá. Que diacho foi isso, cara? Que diacho foi isso? Keep clear, mantenha limpo. Ó, tem alguma coisa aqui. Um 10 extintivo. Não dá pra descer. Vamos ver o que tem no 10 extintivo ali. Aqui? It's a fake police badge. Well, this son of a bitch has some balls. Looks like we got a case of an asshole pretending to be a cop. Tá, ele disse que é um distintivo falso. O cara tem que ter culhões, digamos assim, como os americanos falam. E que ele se passou, basicamente se passou por policial pra... Ah, 127AB. Tá. Ah, vamos seguir aqui. Ai, Cacilda. Jesus Christ. Tem que censurar isso. O jogo podia não... The suspect decided to take his full rage on the victim. There's no remorse here to be found at all. Victim's got a bag placed over her head. Did the suspect not want her to see him? Não, o suspeito não queria ver ela. A machete right next to her heart. It's a hell of a way to go. Well, this is a great fucking day for the first time on the job. Diz que é um dia ruim para um primeiro job. Opa, tem barulho aqui. Pô, mas o jogo podia ter censurado aquilo ali, cara. Vou ter um trabalhinho para censurar aquilo ali, cara. Peraí. Aqui. Eu não consigo pegar ali, cara. Tá, eu preciso de uma senha, eu acho que provavelmente. Tem que passar de novo aqui, cara. Eu vou até... Aí, como é que eu vou achar a senha desse troço, cara? Tem que ter uma senha aqui em algum lugar. Senha. Setor A. Eu devo ter deixado passar alguma coisa aqui.
aqui, talvez, aqui nas... nos papel aqui, ó. Alguma coisa aqui, ó. Ah, aqui tem um papel, ó. Lauren. Seems like someone knew that she would stay a little longer. 29 horas, 8 da manhã, 29 horas. Deixa eu tirar a arma aqui pra ver se a gente consegue ver melhor, ó. Tá, mas não é isso aí, cara. Não, acho que não é isso aí. Ainda tem alguma coisa que a gente deixou passar aqui. Cara, tem que ter algum código aqui em algum lugar, cara. Opa, eu não tinha visto aqui, cara. These look to be security codes for some of the doors. But why are they out in the open? Tá, pera aí. Bora. Bora ver se agora abre. Ah, tá, agora foi. Police Department. Ó, mais acabado. Opa. Cacilda. Bom, basicamente ela tava numa ligação com a polícia, falando que o cara tava tentando entrar aqui, alguma coisa nesse sentido, porque não dava pra escutar, entender direito. E aí ele conseguiu entrar e vocês sabem o que aconteceu já, né? Ó, alguém derrubou isso aqui, ó. Dá pra ligar isso aqui? O mal acabado tá por aqui, cara. Ó, o mal acabado, eu vou ter que passar o pipoco. Eu tenho uma Glock. Onde é que tu tá, mal acabado? Vem aqui. Vem aqui se tu for homem agora. Quero te encher de pipoco. Tem uma coisa aqui. Text message saying to meet 5 minutes at the washers. I wonder who this asshole's meeting. Tá, é uma mensagem que foi mandada pra ele. Cadê esse mal acabado? Vem aqui, mal acabado. Opa. Escutei barulho aqui. Vem aqui, seu cagão. Quer te passar o pipoco. Tá por aqui em algum lugar esse mal acabado. Ó, ali onde é que a gente tava antes. Mal acabado. Onde é que ele foi?
Oh, mas que? A set of keys. I wonder who they belong to. The murderer? The victims? Better check it out when I can. É, mas um molho de chaves, ele não sabe se é do da vítima ou do mal acabado. A gente tem que achar mais alguma coisa para dar o gatilho aqui. Ah, roupa. Clothing from either the victim or the suspect. I'll have to get forensics to take a look at it. Tá, é negócio, é roupa ou da vítima ou do mal acabado aqui. Tem coisa lá na frente. Cadê o olho aqui, cara? Vamos voltar. Tem que passar de novo aqui pela mulher pelada. Nossa, cara, tá muito tenso. Já tô indo. Onde que é o telefone? Um telefone. O cara começou a subir lá agora, desgramado. Vem cá, mal acabado, que vamos te passar o pipoco. Fuck off, pig. Ixi, cara. Slut deserved it. Cacildo. Seems that she really enjoyed it. More than me, really. Like she really, really loved it. You know? Cadê tu, mal acabado? Quer te passar o pipoco. Ó, mal acabado ali, ó. Mal acabado, te passei o pipoco agora, imundícia. Caraca, bicho. O bicho tava com bom final. O suspeito foi aniquilado. Mas é no fim da aventura. Em breve teremos mais eventos. Que você poderá fazer parte. Ele tá arrecadando dinheiro no Patreon. E galera, esse foi aí o final, bom final aí de Cold World. Provavelmente se a gente deixar o bicho nos matar ali, o cara nos matar ali, vai ser o final ruim. Se você tiver curtido o gameplay, deixe seu like, se inscreva no canal. Se puder aí ajudar o nosso amigo aí a terminar o game no Patreon ali, encontrem ele por lá. Não sei se eu nunca fiz isso, se por esse código aí dá pra achar ele lá. Mas achei um bom jogo, gráficos interessantes, a história muito interessante ali. E é isso aí, galera. Sem mais delongas, até a próxima. Valeu, fui, tchau.